Muito obrigado, Sr. Presidente. Em primeiro lugar, agradecer a presença do Sr. Dr. Pires de Lima nesta audição. Basicamente dizer que a motivação do Partido Socialista não é uma motivação espontânea, ela decorre de factos que surgiram entretanto e que parece-me evidente que o escrutínio, além de ser salutar em democracia, é exigível e os partidos devem fazê-lo e o Partido Socialista não evita esse processo. Basicamente, o que o Partido Socialista gostaria de responder nesta audição, ou noutras que eventualmente venham a fazer, é duas perguntas que a opinião pública tem feito, os jornalistas têm feito, os partidos têm colocado, alguns deles, que é, em primeiro lugar, como o Dr. Pires de Lima referiu aí na sua intervenção, a TAP em 2015 estava numa situação difícil e um dos propósitos da privatização da TAP era, está no caderno de encargos de forma muito clara, reforçar económica e financeiramente a companhia. Ora, uma das perguntas que é preciso responder é se esse reforço económico e financeiro foi feito com fundos do proponente, digamos que, enfim, o objetivo não é cumprido. Esta é uma primeira pergunta que exige ser respondida. A segunda é, de facto, a questão que também referi, que tem a ver com o preço dos aviões e com o custo dos aviões. Se nesta operação de capitalização da TAP os aviões acabaram por se ficar mais caros à companhia, ela é um prejuízo a prazo, não apenas naquela altura, mas a prazo para o futuro da companhia. E, portanto, digamos que, fixando aquilo que são os objetivos, estes são dois objetivos significativos. O que é que, de alguma forma, fez o Partido Socialista colocar a questão? Há factos novos, nomeadamente a circunstância da própria TAP, não é outra entidade, a própria TAP que na sua avaliação interna, da gestão normal do seu dia-a-dia, entende que há um problema na questão dos custos com a sua frota. E solicita pareceres, solicita, enfim, julgo que ninguém inventou nada, solicita pareceres, estudos que são apresentados à tutela, nomeadamente um parecer sobre o custo da frota e também outro parecer sobre a operação que foi feita nessa altura, e deteta que eventualmente existiram matérias que podem ser alvo, por um lado, de ilegalidades e outras que podem ter sido mal decididas porque comprometem a competitividade da companhia. E, portanto, este é o enquadramento que me apraz fazer no que diz respeito à questão da empresa, da audição, perdão. Ora, o que é que... Eu farei algumas perguntas ao longo de alguns comentários e perguntas que depois pedia que o Dr. Pires de Lima pudesse comentar e responder. Bom, na verdade há aqui uma seleção do consórcio Atlantic Gateway que começa basicamente em 15 de maio com a apresentação de três propostas, duas são vinculativas e uma não vinculativa, uma delas é a do consórcio da Gateway. A 20 de maio são feitas questões pela parte pública à primeira proposta que a Gateway apresenta. No dia 5 de junho, a Gateway deixa cair essa proposta, portanto deixa cair os fundos, os chamados fundos Airbus, aquilo que se convencionou chamar os fundos Airbus, que apesar de tudo acabaram por fazer parte da sua proposta do ponto de vista da execução, acabou por fazer parte, mas deixa cair na apresentação. Nessa altura a TAP continua a questionar esta matéria e o processo é fechado no dia 12 de junho em Conselho de Ministros. Algumas perguntas. Quais são os motivos que levaram à alteração da percepção sobre o plano estratégico apresentado pela Gateway? Enfim, o que é que levou a que esta que tivesse sido questionado? Outra pergunta é se o Estado obteve alguma garantia por parte do consórcio sobre a alteração da proposta, nomeadamente o não recurso aos fundos Airbus. Isto é um tema central, porque eles caíram, mas afinal eles acabaram por ser concretizados. E uma outra questão é se o Estado procurou garantir que a capitalização da TAP seria feita exclusivamente com recursos próprios das entidades proponentes, dado poderia ser quase um propósito do caderno de encargos, até porque, sendo feitas com recursos do proponente, não resolvia a questão essencial. Depois, dizia eu, 12 de junho, o Conselho de Ministros escolhe a Gateway, 16 de junho, ou seja, 4 dias depois, a DGN assina um memorando de entendimento com a Airbus. Aqui vale a pena perguntar se o Governo teve conhecimento, apenas levaram 4 dias para haver esse memorando, quer dizer, não é possível acreditar que isto surgiu por acaso, quer dizer, havia já um compromisso anterior, enfim, levanta aqui algumas questões que eu julgo que o Dr. Pires de Lima compreende. Também uma outra questão relevante é se existia alguma carta de conforto da TAP que tenha permitido ao Sr. Neilman interceder junto da Airbus. Julgo que pode ser relevante perceber a que título que o Sr. Neilman fala com o ativo que era da Airbus.
Um outro tema é o tema da assinatura do contrato. O contrato, portanto, estas matérias são fechadas a 2 de junho de 2015, a 16 de junho há a assinatura do tal memorando, a 24 de junho a Parque Pública e a Gateway assinam um contrato de venda, a 4 de outubro há as eleições legislativas, a 30 de outubro há a tomada de posse do 20º Governo, a 10 de novembro há uma moção de censura ao Governo e, portanto, a queda do Governo, e a 12 de novembro, dois dias depois desta moção de censura, há uma assinatura de contrato de privatização, que teve, obviamente, a condução do Dr. Pires de Lima, não necessariamente nesta altura, mas teve a condução no início, como disse na sua intervenção, que a privatização foi feita e construída por si, portanto não estou a dizer agora, mas nessa altura teve a sua condução, e no dia seguinte a TAP, a Digiane e a Airbus, porventura com o memorando já tinha sido assinado antes, assinam contratos, por um lado para o processo de suposta assistência financeira e por outro para a aquisição de aviões, que também a preço mais elevado. Portanto, qual foi o papel do então Ministro Pires de Lima neste processo, se também acompanhou o processo depois destas matérias, se também se Pires de Lima tinha a noção que a TAP ficaria amarrada aos 53 aviões e que isso teria, se falhasse, digamos assim, teria uma penalidade, uma multa, digamos assim, se falhasse num único avião teria uma multa, e se acha que existia legitimidade em comprometer a TAP com o negócio destes contornos, parece-me ser importante. Uma outra questão que me parece muito relevante tem a ver com a circunstância, no dia 12 de novembro de 2015, ter havido um parecer da Vieira de Almeida, enfim, que tem alguns X ou muitos X, não tem parecer, não tem estudo económico financeiro, não sabe se há administradores conjuntos entre as várias empresas, mas que basicamente dá um agrimã ao processo da operação da compra dos aviões e diz que o processo é legal. E que os mecanismos jurídicos são independentes geneticamente e funcionais. Ou seja, o que é que isto significa? Significa que, por um lado, a compra dos aviões e, por outro lado, a operação de assistência estão separados. Ora, parece que há aqui algo que não me parece ser adequado, até porque neste outro parecer... Queria concluir, doutor. Eu termino já. Neste outro parecer da SLCM Advogados, diz exatamente ao contrário, diz que há aqui uma evidência de assistência financeira e que, através de um outro parecer agora, de uma outra entidade, termino já, só para ler o nome da entidade, a Aerobond Capital, que procede à análise económica dos contratos celebrados com a Airbus e conclui que os preços dos aviões foram comprados acima do mercado. E, portanto, uma contradição total com aquilo que é o parecer que levou à privatização da TAP e no dia 12 de novembro, parecer esse que chegou na mesma altura, não sei quem é que pediu o parecer, não sei se o senhor Dr. Pires de Lima sabe disso, e outra circunstância dizendo e afirmando que os aviões são acima do mercado. Obrigado.